Week's journal. First visit of evening fruitless. Feel slightly depressed. Soon there will be war. Millions will perish in sickness and misery. Why does one death matter against so many? Because there is good and evil must be punished. Even in the face of Armageddon. I will not compromise in this. Onde é que todo mundo se meteu? Ô Adriano, tá me ouvindo? Tem alguém aí? Tenho a honra de lhes apresentar o nosso querido Frank. Comer muito ravioli antes de poder sonhar e me vencer um dia. Seu Leal? E aí, tu? Eu sou forte, feito um ravioli. Leal Cordeiro não vai morrer nunca. Aí. Hã? Hã? O que foi isso? Boa sorte pra você. Saudações, súditos. Estou procurando... O que tem para o jantar? Que ele se apresente a mim de imediato. Sou o Eugene Siriguejo, Alteza. Quer fazer algum pedido? Não, eu quero... Falar com o Ante Degemon. Isso é loucura! Oi, é o Eugene Siriguejo. Deixe recado. Toda vez que eu estou na zona me divertindo, vem um cardenal e me pergunta se eu tenho pó. Manda ele a puta que eu pariu. Eu quero que você vá à merda antes que eu me esqueça. Eu quero que você vá à puta que eu pariu. Não! R$5 pra fazer caridade, rapaz. Quem aqui tem algo a dizer a respeito do Eugene Siriguejo? Bem-vindo a umas rodas, diga que eu sou cabarão. E por favor, diga para o Rei Netuno tudo sobre mim. Se eu pudesse, eu matava mil. Cachaça. Eu tava aí no inferno. O cão foi quem botou pra nós beber. E pode dizer, então, da legal, se ele for... Diga o ratão lascado, meu ratão fudido. Vamos indo, menino. Olha, pessoal, eu sou uma profissional do sexo. A minha vida é uma prostituição por toda parte. E o que é pior, você vai me pagar na delegacia. Ela é legal, Bob Esponja. Tome, levem isso. O que tem aqui? Um saco mágico de... Pinhas!